Demorou, mas aconteceu. Finalmente a Marvel tem um filme pra gente se orgulhar dela. Acho que desde o Pantera Negra isso não acontecia, e antes do Pantera Negra nunca tinha acontecido. A gente pode considerar o primeiro Vingadores porque funciona bem. Mas Doutor Estranho no Multiverso da Loucura é exatamente o tipo de filme que todo cinéfilo apaixonado por cinema de verdade, todo mundo que estuda a linguagem cinematográfica, queria ter visto antes. Meu nome é Túlio Dias, eu sou escritor, cofundador do Cinema de Boteco. Nesse momento eu tô com uma alergia incomodando meu nariz, porque tem muita poeira ao redor da casa e você tá aí conectado assistindo ao canal Cinema de Boteco. Se você não tá inscrita ou inscrito no nosso canal, você pode mudar isso imediatamente, ajudando a gente a crescer. Uma vez eu vi um comentário aqui de uma pessoa falando que queria me matar de tanto que eu mexo no nariz. Essa pessoa não sabe o que é ter sinusite. Que tem alergia à poeira, mas tudo bem, faz parte. Quando eu digo, né, que aconteceu, o que eu quero falar exatamente? A maior crítica que um diretor mesmo, né, um diretor de cinema, tem com o universo da Marvel, da Disney, como Martin Scorsese, por exemplo, é que todos os filmes parecem o mesmo. Todos os filmes parecem dirigidos pela mesma pessoa. São filmes desprovidos de identidade. E quando a gente assiste a continuação do Doutor Estranho, que tem na direção o Sam Raimi, né, um diretor fodão, né, que fez carreira dirigindo filmes de terror, como Uma Noite Alucinante, O Arrasta-me para o Inferno. Também tem experiência em filmes de herói, afinal de contas ele fez a trilogia do Homem-Aranha com o Tobey Maguire. Algo diferente acontece. E esse algo diferente é que, finalmente, a gente consegue ver um pouco de identidade dentro desse universo da Marvel. Se antes, né, todos os filmes eram extremamente iguais, a gente teve o Taika Waititi tentando, né, fazer algo diferente, levando ali para o escárnio total no Ragnarok e agora no Amor e Trovão, acho que vai pelo mesmo caminho. Mas assim, no geral, visualmente era sempre a mesma coisa. A gente não via ali um grande diretor colocando a sua assinatura, fazendo algo especial. Nem a Chloe Zhao, né, vencedora do Oscar, que dirigiu o Nomadland e dirigiu aqui Os Eternos, ela conseguiu fazer algo dela. E ela tem uma característica, né? Ela é tipo o Terrence Malick, que não parece o descanso de tela do Windows, sabe? Ela é o Terrence Malick que tem uma narrativa ali por trás, ela se importa com a narrativa. Mas enfim, o Sam Raimi é um diretor muito foda, é um diretor de terror. E quando eles falaram, né, na época ainda que o Scott Derrickson, o diretor de O Telefone Negro, O Telefone Preto, que vai estrear agora, né, nos cinemas, ele fez também A Entidade, se eu não me engano. Quando ele falou, né, que a continuação do Doutor Estranho seria um filme de terror, meio que assim, todo mundo ficou nó do caralho, né? E na hora que o Scott Derrickson saiu do filme e caiu pro Sam Raimi, a gente ficou ali, né, na curiosidade, na ansiedade, no que vai acontecer. E definitivamente tem pelo menos uma sequência, que é quando a vilã, né, do filme, a Wanda, tá perseguindo o Doutor Estranho, a garota, a Chaves, e acho que a Rachel McAdams também. Tudo aquilo é um filme de terror, cara. Aquela sequência toda da perseguição, ela quebrando tudo depois de matar todo mundo, é um momento assim incrível. Tá entre as melhores coisas que eu já vi nos filmes da Marvel. São, sei lá, quase 30 filmes e eu posso falar, eu poderia botar a mão no fogo e falar que tá ali entre os cinco momentos mais fodas que eu já vi. Porque é um momento de terror. É um momento que quebra tudo aquilo que a gente já viu em todos os outros filmes desse universo. A questão do Sam Raimi, ele tem umas coisas, né, com efeitos visuais, questão do olho, isso também acontece no filme. A participação especial do Bruce Campbell, que é o protagonista do Uma Noite Alucinante, também é um negócio super divertido, apesar da cena pós-crédito ser estúpida. Então, assim, esse Doutor Estranho no Multiverso da Loucura, ele tem coisas muito interessantes, coisas que a gente pode ficar feliz. E até esperançoso com o futuro dos filmes da Marvel no que diz respeito a agradar, né, não apenas a molecada que acha que a Marvel e a Disney inventaram o cinema,
mas também os velhos de guerra, né? Aqueles cães ranzinza como eu, que reclamam de tudo. Então, estou muito feliz, né, de ter visto esse filme, ter gostado, né, do que o Sam Raimi se propõe. E que bom que a Disney deixou o Sam Raimi fazer o que ele queria, saca? É óbvio, não deve ter deixado ele fazer exatamente 100% do que ele queria, mas ele fez bastante. Ele fez mais do que qualquer outro diretor que eu consiga me lembrar agora. Além disso, né? O Benedict Cumberbatch, ele tá muito bem no filme. E acho que assim, a partir do momento que o personagem já ganha, né, o ator já ganha experiência, já tá acostumado com o universo, as continuações facilitam essa interpretação, até mesmo por conta da nossa própria percepção do personagem. Então é legal ver a dinâmica desse personagem, a Rachel McAdams, né, retomando, né, a personagem dela, também tem uma participação muito importante, muito legal. A gente tem também surpresas, como a participação do John Krasinski, vivendo ali o Senhor Fantástico, do Quarteto Fantástico, o Patrick Stewart, retomando o Professor Xavier, e também as encarnações que a gente viu naquela série animada, What If? Na verdade, abre um parênteses, eu não vi porra nenhuma, tá? Mas eu sei que tem. Então eu não sei como exatamente são essas versões, porque assim, sinceramente não me interessa, eu não vou ver essa série animada. A essência da série é legal, mas assim, a vida é muito curta para ver 100% das coisas que a Disney lança. Então, ver o John Krasinski foi bacana, foi uma boa surpresa. Porque todo mundo quer que ele seja o Senhor Fantástico quando o Quarteto Fantástico ganhar o seu novo filme. Será que vai acontecer? Não sabemos, mas pelo menos aconteceu nesse filme e isso já é muito legal. Mesmo pode ser dito do Patrick Stewart, retomando com o Professor Xavier, uma homenagem, né, a todo o legado que ele teve ali na trilogia não, né? Em todos os filmes que ele fez do X-Men. E assim, estraga um pouco da essência do Logan, né? Ter o retorno dele ali, mas enfim, né? Vamos torcer para ter. Eu torço, sinceramente, né? Para ter um recast, né? Ou seja, para ter novos atores interpretando os personagens do X-Men, simplesmente por causa do Logan. O Logan é um dos melhores filmes de herói já feitos. O Logan é maravilhoso. A gente pode até fazer um vídeo sobre isso, discutindo, mas o Logan é incrível, né? Todo mundo fala, ah, Deadpool isso, Deadpool aquilo, cara, mas o Logan é um filme ali, em outro universo, em outro patamar, né? Isso falando da Marvel, porque na DC, né, na DC a gente faz cinema de verdade. Mas enfim, quero saber agora a sua opinião, o que que você achou do Multiverso da Loucura? Conta pra mim, né, o que que você achou de ver a Wanda vivendo uma vilã? Eu gostei muito disso, inclusive nem falei no vídeo, mas vale a pena. E é isso, tá? Grande beijo! E deixa aí nos comentários que eu quero saber a sua opinião.